Quer comprar gift cards para recarregar aqueles gemas na sua conta? Acesse redoscoins.com.br. Ai, Calicat. Três direitos de vida. Pau. Ai, 67, 67 marcado. Joguei. E depois eu morro. Esquentando. Mais um. Tá solto. Ligamos, tem um. Mais um. Vou escutar. Abriu esquerda, pô. Salvando. E outro foi esquerda, no Japão. Gosta, achei que era esquerda. Achei que era a bola da esquerda. De capa na esquerda, morre. De novo. 50 nele, bato. Já era, 90 nele, tio. Então tá mesmo. Dá pra salvar. Mira pra cá. Hilo 1. Boa, vai querer salvar o da. Do outro lado. Foi salvar. Joga, salvando. Salvando aqui, tá no capão. Dá pra salvar. Salvou. O jogo ali, tu. De azul é o acabou de salvar. Double kill. Beleza, foi o primeiro round. Bora, time! Tá sem gelo, viado. Entrando na casa aqui. Tem que já, viado. Tá aqui, Skyler. Tranquilo. Dois caras no quarto aí. Quebrei gelo. Vai pra esquerda. Joga direito. Vem. Da garagem, da casa da base dele. Da frente aí, Bag. Não é da casa da frente aí, tá? Caralho, o cara tá de AN. Aqui, Skyler. Mais aqui. Porra, viado, bloqueado. Não, não tinha recurso, velho. Tinha um já só. Tá de colete muito bom já. Acho que tava sem colete no peito. Pegou no drop, eu acho ele. Achei perigo, filho. É só contra V4 de todo. Por aqui na escada, velho. Pode ser você, sim. Na tua casa. Tem quartinho. Pulou. 40 nele. Ativou o bolho. Calma. Hilo, filho, tô contigo. Vai na direita. Granada. Só uma aí. Filha da puta. Mano, vamos nesse cara aqui, filho. Vem comigo. Não, joga pra esquerda. Volta. Vou jogar pra esquerda. Aqui na casa. Tem aqui no meu pé, viado. Ah, jogo crashou, viado. Pariu, mano. Beleza. Quem é que nasce do lado deles e joga lá por baixo do túnel, velho? Pelo amor de Deus. First blood. Double kill. Quando você jogar pra direita, ele joga pra esquerda, velho. Ninguém pra direita. Quando ele me vê. Amassando dois meio. Três meio. Tá com a escala aí, Flip. 3, 2, 1, escala. Tá bom. Ai, caralho. Avançando aqui, avançou dois mil já. De caralho, o tiro, foi. Veneno. Esquentei no meio. O cara se trancou. Aqui, Sky. História, já veio, cara, tá o tiro. Vai voltar. De capa, tio. Joga da direita aqui, Bak. História. Pô, tô estourando, mas minha bala tá acabando, viado. Caralho, saiu daí e veio meio fora, velho. Um só. Vamos pular. Passa em mim. Muito gel aqui dentro, velho. Tá com a Skyler, foi. PTT. Mais um aqui. Um tiro. Cadê outro? Peraí, corte vocês. Ah, já veio costa, viado. Acabou a bala. Ai, caralho. Mano, pega a porra de lá. Valeu, Aninha. Avisa. Caralho. Tem um meio aqui. Esquenta. Esquenta no meio. Qual foi? Você vai sair sete. Vem. Vira nele. Tem um no meio aberto, viado. Vou sair meu gel, viado. Só veio o tio. Eu tenho escala pra fazer, hein, viado. Deixa o cara, não contou. Deixa eu ter tiro, viado. Caralho, viado. Pô, só balbota, não fiz gol, viado. Double kill.
Ai, tô dormindo, viado. Tô de balbó agora, hein, viado. Tô de balbó também. Tudo peito, tudo peito, tá com os caras, viado. Mais um, mais um. Caiu outro tiro também. Vem, porra! Pitando granada, você vai puxar pra quê, Duen? Porra, caralho, vai salvar, viado. Bora, viado. Tem bomba aí. Você tem também. Mano, puxa, viado. Comigo, comigo, comigo. Deu bem no meio. Comigo. Quase comigo. Bora, joga no outro cara, tá trancado, joga em outro. Só deu trancado. Comigo. Deu bem também. Mano, joga no outro. Viado, é trem balar sem parar, viado. Não para, viado. Escuta, 3CR7, 1 Sky. Passando direita. Vai jogar a esquerda aqui, vão colar meio, vem. Bora. Tem biblioteca. Vou esquentar, vou pra esquentar. Tem mega aí no pé, velho. 130 marcado. Deixa eu ver, dá um tiro, bar. Bate ali, tô marcado, bora. Gasta o CR. Biblioteca solo. Tá com esse cara e me matou. Tem uma pau nele. Caralho, dei capa aqui, Ricon. Tem um com o Ricon miado, não rilou. Já vi. Ó, tem mais um. Tá, vai querer salvar, com o deles, pô. Acabou. Um tiro. Ai, uma sorte, acabou. Mano, presta atenção. O Ricon miou na granada, você tem que estar... Um direita full, velho. Bora. Já é o meu, Flu. Mas tem aqui na casa. Tem aqui na casa. Caralho, viado. Amanhã pra carapina. Tô vendo. Acho que avançou da sua. Double kill. Que isso, viado? Demora muito rápido, mano. Que porra. Preparada? Tá vendo meio. Não contou. Tem negativo, acho que tem certeza. Com certeza. Eu sei, tem cara aqui. Recuei. Tem no skip do meio, mano, saindo da base deles. Tem uns... Mais já não, filho. Tem um só. Um três, estão aqui. Tem por esquerda, por esquerda. Tem cima da plataforma. Tem cima da plataforma também, esquerda. Recuou, cima da plataforma, recuou. Vou avançar aqui, Duque. Tô contigo. O cara tá no meio ainda, eu acho. E tem um esquerda na quatro caixas. Meio aonde, que você fala? Skip da saída da base, eu acho. Tem não, não tem pra ninguém. Rala daí, Flup. Tá gastando só recursos. Tomei. Loja tem. Tropeu gel, tropeu gel. Tropeu gel, Flip. Vou pegar. Peguei aqui embaixo, velho. Vou colar meio logo. Cara, tira aqui embaixo, seguinte, tira. Esquentei nele. Deu bem. Em cima, isso. É embaixo. Tem mais um embaixo, comigo. Em cima. Pula. Ah, né? Deu bem. Boa. Mais um, só pra salvar. Tira. A gente vai salvar, Flup. Nem vi. Já vi. Hadouken, né? Menos 100. Boa. Caraca, caiu mudando o capa, que porra foi essa? Vou parar a granada, você vai achar que tá bomba, Flup. Tô na árvore, velho. Já tô na casa. Cuidado, babá. Sai daí, Ricon. Tem outro na casa, Ricon. Tem outro na casa. Obrigado. Granada em tu. Deu bem um. Finaliza. Boa. First blood. Ô, Krauk. Mano, os caras estão jogando de maluco. Babá um. Cadê? Babá de novo. Contigo. Tem com o bike. Chegando, cadê? Jogando, velho. Dentro da casa, tá? Double kill. Ah, uma bomba mesmo. Pode se ruxar. Tá aqui uma bomba.
140, 140, bora. Mexe. Tá preso, joga e pega. Tô comigo. Tem uma bala. Pega, Flip. Granada. Puta que pariu, velho. Deu bem um. Puxa em mim. Assim, esse pesado é um lixo pra jogar assim. Deu bem dois. Mais dois aqui. Ixi, caiu. Um de teu shot, tio. Pulou. É escalho? Não. Vai salvar. Por favor. Tá muito ruim já, velho. Não tem stopping power? Não. Desliza. Tá bom aí, tá bom no meio. Mas só uma dele, velho. Escuta também, não parece. Não, esquenta não. Porra, no buraquinho, velho, essa janela aí, ó. Obrigado. Tá boa. Nossa, faz errado aqui no jogo do meio aqui, nós combar, viado. Diretora, você da casa verde. Passa um skipinho de desenho. Os caras ruxar e fala, velho. Os caras ruxar e fala. Tem um garagem e um skipinho, velho. Acho que vou passar pro drop e ficar agachadinho no drop, velho. Será que dá bom? É, dois skipinho. Acho que vou ruxar esquerdo. Não. Dois skipinho e um garagem. Ruxando esquerdo. Bora, Croco. Bora aqui, Croco. Bora. Deixa eu botar mais. Deixa eu tirar um. Cara, me deu um... toda hora, velho. Deu bem. Só tem um com o clube. Joga o clube. Só dando. Vai salvar minha kill. Aonde tá? Aí no meio do drop. Na direita aí. Não, dê 70 pra finalizar. Meio muito. Salvou não. Double kill. Caralho, foi capa, sei? Uhum. Vai muito bem, velho. Na esquerda no meio, velho. Marquei. Do jeito, vem, Baki. Tô contigo. Dá pra cair, velho. Cuidado. Mano, tem um cara escondidinho no pilar da casa amarela, velho. Na esquerda. Pilar da casa amarela, na esquerda. Sem colete aqui na. Eu tô bom, velho. É na garagem da base deles. Mano, 40 de vida marcado. 40 de vida. Caralho. Aqui na garagem tem. DT. Aqui no quadro, quarto da esquerda tem. Base tem, deu bebê base. Quarto da esquerda aqui, base. Vamos ver ele. Comigo aqui, um. Eles estão só olhando, junto. Só dei peito no meu. Tá aqui a escada. Pode. Dá um tiro embaixo da escada, Flup. Janela, Flup. Um tiro. Vai salvar aqui, dá um tiro mesmo. Vai dar as caras salvando. Não salvou. Puxa, base. Foi só, não falou nada. Ficou pensando, não. Não dá, velho. Se eu ficar e puxar pra esquerda, acabou umas pés. Vou puxar a capa de perto, não tá dando mais. Passou a esquerda. Meio. Bom no meio. Tá saindo, tá rebala não, hein, Flor. Direita tem. Caiu, caiu no chão, Bá. Ativou você. Tá passando no meio, direita aqui. Direita. Ai, tem full direita, mano. Salvei. Vou fazer já pra trás também. Não tem mais gel. Dobe no meio. Oh, bugou! Meu corpo. Os dois na mão. Caralho, tirei 3 dele, vou relar. Dá pra... Double kill. Salvou, na minha frente. Dá pra ficar aqui. Cheguei direito aqui, vai. Tem aqui no drop, na minha frente. Passou na janela aqui comigo. Foi em mim. Derrubei. Outra drop, atrás do drop. Aqui comigo. Tá bom. Um tiro, drop. Não é bom dar peitada? Vem com a esquerda. Tô contigo. Na aberta sem gel. Dei tiro nele. Boa. Caralho, tá aceitando a morte, o Flup, arrombados. Avisa. Vai fazer bobão no meio, velho. Já tá esquentando aí. Dois esquerda, 121, 121 na outra. Vem aqui, Flup. Vai. Pega, porra. Bomba. Deu bem um. Deu bem dois. Oxe, tomei da onde? Lá da coisa, vai atacar esse cara no teu jogo. Caralho, Você tem aqui na frente. Derrubei de trás. Já é, vou pegar a costa, calma. Tá ruxando. Você é. Boa, porra.
Boa, viado, quebraram. Tá vendo a tábua que eu tô tomando, viado? Eu andava deslizando. Mano, aqui tem que puxar logo, velho. Os caras vão escutar bom também. Tem escada, vai fazer os caras recuar. Tem 5. Caralho. Tem que tentar, cara meio. Caralho, você já fudeu, tô vendo, tô vendo. Gastaram dois CR, gastaram dois CR. Vira nele, vira no meio, vira no meio, vira no meio. Joga meio. Outro comigo, tranquei. Deu bem meio. Boa. Taquei Sky. Ah, tá em cima do bagulho aí, viado. Boa, porra. Pega a pena dele, pega a pena dele. Ninguém pra esquerda, eu acho, velho. Só se caiu lá pela base. Eu fiz a granada, eu fiz a granada. Liguei direito também, velho. Tem embaixo direito aqui. Derrubei um. Boa. Outro comigo. Não morro. Tô vendo. Derrubei outro. Boa, viado. Bora, porra. Esse cara aqui. Meio comigo, gente. Quebrou. Para me sense. No meio, viado. Vai jogar pra mim. Ah, tá bom, viado, que meu já não saiu, velho. First blood. Caraca! Menos 100 aqui. Menos 100 com o tio. Que isso, mano? Double kill. Caraca, eu joguei tudo, viado. Deu bem na boba. Pô, porra, caralho. Muita sense. Receba! Não dá. Tudo que vai, volta. Oh, flip. Oi? Tem mais carapina também? Aham. Quá. Ai, calica. Fiquei jogando dentro também, passou a esquerda, passou a esquerda. Tá uma cerca esquerda. O resto eu não sei. Mano, deve estar 3, tipo, meio base. Passou mais um esquerda, passou mais um esquerda, cara de madeira. Oxi. Eu escutei eles silenciado, velho. Silenciado aqui no meio. Na verdade, direito, suporte deles. Vou nele, foda-se. Tô bem um. Mas aí, tomei. Aqui na minha frente, tem casa de madeira do meio. Baixa aqui, é velho. É possível, mano, caralho! Tá rushando. Fudeu, viado. Um tiro, tio. Minha mira não virou. Olha meu gel. Minha mira não virou. Travou no meio. Ai, viado. Eu tô com escarapinha, viado. Caralho. Possível isso. Caralho, não deu tempo de ir lá, Maxinho. Saudades. Uma que vocês jogaram separado, vocês perderam. Vai lá. Tem amarelo na direita, vamos jogar direito, eles. Deu bem, bora. Caralho, Rico, tá com muito. Tá salvando. Voltou na porta do meio. De bomba. O cara ficou, viado. Caralho, velho, é possível, viado. Suporte deles tá comigo, suporte deles tá comigo. First blood. Recuei, tá jogando no meio, Deu a direita, bora. Eu tenho oito, viado. Calma. Azul com o Croc. Deu B1. Direita, tio. Caralho. Tá salvando aí, viado. De preto tá um de vida. De aqui tá preto. Não contou o tiro. Tirou 6 de vida só. Ele me mudou, viado. Bora, vem logo aí que eu vou criar a sala do trono ali. Mano, vou derrubar um aqui no containerzinho já, velho. 29 no suporte. Deu B1! Abriu direita! Salvando aí nesse gel, da base. Ah, mano, não é possível um bagulho desse, velho. Ficou flip, cara, no meu pé. Deu comigo aqui, né? Na minha frente. Vai correr com aqui, ó. Deu B1. Abriu esse cara de recon. Finalizei. Tomei. Deu B1. Mais um comigo. Tá no gelo atrás? No azul, gelo azul, de trás. Perdi. Pega quase aqui, tio. Só vem, viado. Viado esse cara, mano! Caralho, viado! Boa, tio. Vem logo essa porra aí. Boa, caralho. Tem muito, tá maluco, otário. Já vem pra sala.